Você consegue reconhecer o que é gasping ou respiração agônica? Olá, eu sou a Thaís Travaglia, enfermeira emergencista. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao meu canal. Aqui eu ensino como você pode aprender primeiros socorros e a PH, atendimento pré-hospitalar, de maneira simples e melhor, ser um profissional diferenciado. Nesse vídeo eu vou explicar como você vai reconhecer a respiração agônica ou o gasping. E ainda no final vou te dar dicas de ouro para você não errar na identificação. Então presta atenção aqui no conteúdo. Quando que surge o gasping ou respiração agônica? Esse tipo de respiração pode aparecer nos primeiros minutos após a PCR, a parada cardiorrespiratória, ou seja, é um sinal que a pessoa está em parada cardiorrespiratória. O que acontece? Muitas vezes as pessoas, por não saber essa informação, acham que a pessoa que está nesse momento, aí que tem esse tipo de respiração, gasping ou respiração agônica, está respirando de forma mais fraquinha, ela está tendo uma dificuldade respiratória e acabam que demorando para fazer o atendimento essa pessoa. E na verdade essa pessoa está em parada, tem que atender o mais rápido possível, tem que iniciar as manobras de compressão torácica. Então, presta atenção aqui nesse conteúdo que é de extrema importância. Aí você me pergunta, Thaís, quais são os indicativos que essa pessoa está tendo respiração agônica ou o gasping aí? O que acontece com ela? Como que eu posso identificar? Você vai observar, você vai olhar ali que a boca da pessoa ela pode estar aberta, a cabeça e o pescoço podem se movimentar. Esse tipo de respiração pode aparentar ser um ronco, um gemido, uma respiração fraca, mas lembra, esse tipo de respiração não é eficaz. Ou seja, não é suficiente para fazer aqui as trocas gasosas, porque é um sinal de parada cardiorrespiratória. Agora, presta atenção que eu vou deixar dicas de ouro para você não errar mais na identificação da respiração agônica ou também conhecida como gasping, trazendo aqui um vídeo para você observar, para ilustrar aí como que é esse tal desse gasping ou respiração agônica. Então presta atenção aí, pessoal. Dica número 1: a pessoa está inconsciente. Você está observando aí, está vendo aí no vídeo, a pessoa está inconsciente. Por mais que a pessoa tenha dificuldade para respirar, ela não vai ter esse tipo de respiração, que é a respiração agônica ou gasping, porque é um tipo de respiração que já é um sinal de parada cardiorrespiratória, tá? Dica número 2: observa aí como essa respiração ela é ineficaz, não está fazendo as trocas gasosas. Observa aí, gente. Dica número 3: não perca tempo. Não perca tempo, porque esse tipo de respiração é um sinal de parada cardiorrespiratória. Não perca tempo no atendimento, porque as chances de sobrevida dessa pessoa vai depender de você fazer esse reconhecimento e atendimento, prosseguir no atendimento. Aliás, falando de parada cardiorrespiratória, se inscreve aí no canal, porque você vai receber diversos conteúdos aí de vídeos, inclusive com os temas aí parada cardiorrespiratória. E também conteúdos, te convido aqui para conhecer o meu blog. Tem na descrição do vídeo um link onde você vai ter acesso ao blog CV Life Primeiros Socorros, onde também tem conteúdos de primeiros socorros e atendimento pré-hospitalar. E se você é da região de Jaú, interior de São Paulo,
Quer participar de cursos presenciais? Também entre em contato. Por enquanto, é só essa região que a gente está fazendo aqui. Nós levamos o curso até sua escola ou empresa. Até uma próxima aí, pessoal. Um abraço e fiquem com Deus.